procurando rachadores. Rachador? O que é? É um cara que vai... Que faz assim? Não, assim. Ah, morei! Eu não fiz. Eu fiz. E se fizer outra vez, te passo o lápis. Então não posso fazer. Foi isso que eu disse, nada de... Que tal assim? Gostou, Sarja? É isso, assim que um rachador faz. Ei, você é um rachador. Se acha que isso é correr, veja só. Ei, tá pensando que eu acho graça? Venha já aqui! Eu quero te fazer umas perguntas. Tá bem, qual é o assunto que quer falar? Damas, garotas, mulheres, brotinhos, loiras. Mulher? Legal! Qual a cor dos cabelos castanhos de Maria? O auditório não vale soprar. Eu acho que vou dar com isso na sua cabeça. É mesmo? Aposto que não tem coragem sem esse uniforme. Oh, não tenho, hein? Eu te mostro, vou tirar. Depressa, seu peixado. Tire logo. Vamos, tira o resto também, não enrole. Vou quebrar todos os seus ossos. Vamos, venha logo. Faça uma pose, atenção. Siga aquela motoca! O que disse, pior? Eu disse siga a motoca! Precisa falar mais alto, seu guarda. Eu não entendo nada do que diz. O que diz? Ah, eu preciso mesmo ir embora. Vamos embora, Clara. Vamos embora! Seu sem vergonha! Não pode fazer isso comigo! Eu sou um homem da lei! Volte aqui! Está ouvindo? Tá aqui. Siga o cavalo com a carroça. Tá parado. Ei, cara, ele foi pra lá. Gordinho ficava com boca fechada, mas esse neguinho mostrava um batalhão. Ah, desculpe, parece que esse neguinho tem um batalhão muito bonito. Quer entrar, moço? Siga aquela motoca, siga aquele cavalo, siga aquela carroça, siga aquele chinesinho, siga a flecha, siga o chefe, siga-me, olha! Eu sou um bombardeiro! Depósito de birutas. Elevador. Birutas. Como vai, xará? Eu estou legal. Tem certeza que está bem? Sim, claro, eu estou legal. Eu posso fazer uma pergunta? Claro, o que você quer saber? É verdade que os rachadores fazem...